Jornal Online Xingu 230. Boa tarde, gente. Mais uma edição do Xingu 230 ao ar, nessas 12 horas e 13 minutos. Ao vivo para vocês, essa nossa live aqui nessa terça-feira abençoada. E a gente já começa com notícia policial. Ontem, uma agência dos Correios em Medicilândia foi assaltada. E a nossa colaboradora lá, nossa parceira Edilene, traz as informações. A ação criminosa aconteceu na principal avenida da Baixa. Com aproximadamente 16 clientes na agência. Algumas das pessoas que estavam lá dentro iriam fazer depósitos bancários, já que a agência funciona como correspondente bancário do Banco do Brasil. Nossa equipe conversou com um rapaz que esteve na mira dos assaltantes. Ele declarou que nem percebeu que se tratava de uma ação criminosa, pois os homens estavam de cara limpa e bastante tranquilos. Eles pediram para colocarem os celulares no cofre da agência e também pediu para quem fosse fazer depósito que depositassem os valores e somente depois eles levariam o dinheiro. A vítima só percebeu que se tratava de uma ação criminosa quando iria sair da agência e foi surpreendido por um dos elementos apontando uma arma para ele e mandando ele ficar dentro da agência. Segundo informações repassadas para a Polícia Militar, uma quantia entre 3 a 5 mil reais teria sido levado pelos assaltantes. Ainda não foi confirmado o valor exato. A ação durou aproximadamente 15 minutos. Dois dos assaltantes estariam de boné e um de chapéu boiadeiro. Saíram da agência em rumos diferentes. Se separaram, um indo para a direção do centro e os outros em direção oposta, sentido bairro de Vila Nova. Ambos em uma motocicleta modelo Bros. Inclusive, uma das motocicletas usadas na ação foi resultado de furto. O cliente entrou na agência dos Correios, viu que tinha bastante pessoas e iria até desistir de efetuar a transação na agência quando foi surpreendido pelos assaltantes que levaram sua motocicleta. Um boletim de ocorrência foi registrado na Delegacia de Polícia Civil do município. Segundo informações da Polícia Militar, 10 minutos após o assalto, os mesmos estavam no local juntamente com a Polícia Civil. Até o fechamento dessa matéria, nem os elementos foram presos e nem a motocicleta foi recuperada. Lembrando que no ano de 2017, as agências bancárias do Banco do Brasil e agência do Banpará, no município de Medicilândia, também foram alvos de assaltantes. De Medicilândia, Edilene Gonçalves para o Xingu 230. Obrigada aí para a Edilene, que fez essa matéria para a gente, acompanhou tudo ali pertinho da ação em Medicilândia. E como vocês viram até agora, a polícia investiga o caso e não chegou a nenhum dos envolvidos. As agências dos Correios aqui da região recebem pagamentos de contas e por isso passaram a ser alvos de criminosos, que já atacavam as agências bancárias e agora se voltaram para as agências dos Correios. Felizmente, ninguém ficou ferido. Os criminosos primeiro pediram que as pessoas depositassem o dinheiro para depois eles assaltarem a agência e levarem o dinheiro do caixa. Vejam só a artimanha que eles utilizaram. A polícia está no encalço e a gente aguarda maiores informações para poder passar aqui para vocês com certeza. Vamos ver quem está curtindo a nossa live hoje nessa terça-feira maravilhosa. João Batista Rodrigues mandando um olá. Gilmar Souza está curtindo aqui com a gente. Cleiton e Marlúcia Martins. Lia Costa acabou de entrar, a Marília Santos está pedindo para mandar um alô lá para Sozé, o nosso vizinho aqui, senador José Porfírio, maravilhoso, cidade de praias lindas, beijão para todo mundo aí. João Caramuru Júnior, Heloísa Helena, Léo Alves acabou de entrar, Euridice mandando um legal para a gente que está curtindo aqui a nossa live. Perri Vale está dizendo o seguinte: olá a todos de Medicilândia, Santarém, Brasil Novo, Rurópolis, Placas, Uruará e Altamira. A princesinha do Xingu, muita chuva em Santarém. Abraços do Perri para todo mundo aqui de Santarém, Pedro Pierri. Verdade, a chuva foi feia, ó, forte, tempestade na verdade, temporal daqueles poderosos, casas lá no, aqui em Altamira sofreram muito com a ação dessa chuva durante a noite, já próximo da madrugada, teve algumas casas no residencial Buriti, no loteamento aqui no quilômetro 4, saindo sentido Altamira, Brasil Novo,
Muro desabou, telhado voou, casas com vários prejuízos por conta dessa tempestade que foi registrada ontem na região, inclusive na região de Santarém, ali próximo. Uma embarcação naufragou por conta dessa tempestade também. A Emília Leste está dizendo que está ligadinha ali aqui na nossa live do Xingu 230, também lá de Senador Zé Porfírio, mais uma telespectadora lá de Senador curtindo aqui com a gente. Rai Barbosa está assistindo, acabou de entrar. Tânia Marques mandando boa tarde para todo mundo aqui. Carlos Alberto, manda para mim também, beijo. Vou mandar para todo mundo que está assistindo aqui com a gente, curtindo, comentando bastante, compartilhando. Não esquece de compartilhar nossa live aqui não, que é muito importante de saber que vocês estão curtindo aqui o nosso trabalho e principalmente compartilhando e levando para várias partes do mundo aí tudo o que acontece aqui na região de Altamira e nos municípios vizinhos, os nossos parceiros. E vamos agora para Altamira. Gente, ontem a Justiça do Estado do Pará negou um habeas corpus para o Padre Amaro, coordenador da CPT, a Pastoral da Terra lá em Anapu. Deem uma olhada nesse material. Preso em março deste ano, o religioso esperava o julgamento de um habeas corpus nesta segunda-feira, mas teve o pedido negado por unanimidade pelos desembargadores do Tribunal de Justiça do Pará, que consideraram, em verdade, Amaro uma ameaça que atrapalharia as investigações. Investigado pelo envolvimento em crimes de ameaça, associação criminosa, constrangimento ilegal e lavagem de dinheiro, José Amaro Lopes de Souza, o Padre Amaro, é coordenador da Pastoral da Terra em Anapu e substituiu a religiosa Dorothy Steng após sua morte em 2005. A defesa considerou a decisão uma arbitrariedade e vem alegando que o processo apresenta uma série de inconsistências. Segundo seus advogados, o religioso é apontado como líder de um grupo criminoso, mas apenas ele foi indiciado. A prisão também é considerada política, segundo a defesa, porque as únicas testemunhas do caso seriam pessoas que foram denunciadas pelo padre por crime de grilagem. Durante a audiência no Tribunal de Justiça em Belém, movimentos sociais e religiosos fizeram um ato em solidariedade ao padre, uma vigília pedindo proteção ao ambientalista. Vocês viram aí que foi por unanimidade que o pedido de habeas corpus da defesa do Padre Amaro foi negado. O entendimento da justiça é muitas vezes complicado para gente que não tem conhecimento sobre a legislação, né? Principalmente a legislação penal, que é extremamente complicada, mas a gente tem que respeitar a decisão do judiciário. A defesa afirmou que vai entrar com um novo pedido que não aceita o posicionamento do judiciário. E para quem acompanha o nosso trabalho aqui, sabe que o município de Anapu está um caos. Após, a gente tem o registro dessa prisão, né, que foi uma prisão realizada após uma investigação da polícia que está trabalhando na investigação com relação a crimes de grilagem no município de Altamira. Não faz muito tempo, nós mostramos aqui o assassinato de um fazendeiro no município de Anapu e agora, mais recentemente, um produtor rural foi morto, questão de 4 dias. Anapu continua um caos. O Estado continua longe de Anapu, a polícia não dá conta, o INCRA não dá conta, quem está lá trabalhando em Anapu não dá conta, a vara agrária, a representação da vara agrária no município de Anapu, o número de servidores é insuficiente, só aparecem lá quando os casos ficam muito graves, a população denuncia e aí o Ministério Público entra em ação, as entidades sociais entram em ação, é um problema que é histórico, não começou hoje. Dorothy Steng, lá em 2005, a religiosa já denunciava, é um problema sério que o governo do Estado precisa tratar com seriedade, a justiça precisa tratar com seriedade e o governo federal tem que se intrometer, porque não é de hoje que pessoas são assassinadas por brigas relacionadas com a terra no município de Anapu. E não é o único aqui da região. Anapu não é o único. Isso é bom que fique bem claro. Bora ver quem está aqui com a gente curtindo. A Glaucia Ferreira está mandando um olá aqui para a gente. Gilson Carmo mandando um bom dia, já é boa tarde. A gente ainda não almoçou, mas já é boa tarde. Quem mais está aqui com a gente? O Perri está dizendo que gostou da reportagem sobre as informações, né, Perri? Sobre a situação do assalto lá na agência dos Correios em Medicilândia. Ele está contando, inclusive, que morou lá no quilômetro 70, que sente saudade da região. Charles Bentes mandando parabéns para todo mundo aqui do Xingu 230. Muito obrigada, meu querido. Gilson Carmo, lá de São Félix do Xingu, curtindo a nossa live aqui, ouvindo tudo que está acontecendo aqui no município de Altamira e na região. É muita coisa. Essa região é um barril de pólvora. Impressionante. É impressionante o que acontece nessa região. Paulo Roberto mandando oi. Leide Moraes dizendo, ei, manda um alô aqui para a galera da UPA. Beleza, um beijo para a galera da UPA aqui em Altamira, que está
trabalhando para cuidar da saúde da população e assistindo aqui a gente. Muito obrigada, agradecida por vocês estarem aqui junto com a gente. E agora a gente vai para Tucuruí, onde um incêndio, gente, destruiu casas. As imagens feitas com celulares pelos moradores mostram as casas de madeira em chamas. O incêndio, suspeito de ser criminoso, aconteceu na Travessa Piauí, no bairro do Getate, em Tucuruí. Uma meia-noite e meia, ela entrou via telefone e foi informado sobre esse incêndio que estava tendo Getate. A gente acionou a guarnição, chegando lá, tinha duas casas de madeira queimando, às margens de um córrego na Travessa Piauí. Então, o fogo já estava bastante alto, já tinha consumido grande parte das duas residências. Aí nós verificamos lá com um dos moradores que deve ter sido criminoso devido à briga de um casal, uma senhora grávida de 7 meses e o outro rapaz lá, que, segundo informações, ele estava alterado mesmo, não se sabe de quê, se álcool ou outra coisa. Então, daí surgiu o incêndio, que queimou toda essa casa e passou para a próxima casa. E essa outra casa queimou tudo. Por sorte, os moradores conseguiram tirar bastante dos bens que eles têm lá. Aí o que nós fizemos? Somente resguardar a outra casa que estava ao lado. Aí nós fizemos a contenção para que o fogo não passasse para a casa ao lado. E terminamos de apagar os demais incêndios. A gente consumiu em média uns 2 carros de água. E o outro carro no maior teve que vir para cá para o CRT reabastecer para nós terminar o fogo. O que ficou da casa somente foram as cercas e uma parte da fachada das duas casas. Só o que ficou. Alguém se feriu? Ainda bem que não. Ninguém se feriu. As pessoas que estavam lá eram poucas pessoas que estavam nas duas casas. Rápido eles saíram e não se feriram. Esse tipo de incêndio pode ser considerado atípico no município, mas com a chegada do verão, as ocorrências por fogo no mato são consideradas preocupantes na nossa região. No período do verão, o número de ocorrências que aumenta é somente com relação a pasto. Com relação a incêndio de residência, isso aí não tem uma especificação de que seja comum. Mas se tratando dessa situação aí que teve essa briga, aí fica complicado. Vocês viram essa situação aí em Tucuruí? Recentemente nós mostramos aqui no Xingu 230 um incêndio do mesmo jeito, começou do mesmo jeito aqui no loteamento São Francisco. Felizmente as casas não foram atingidas, apenas uma casa de madeira que teve a cerca do quintal atingida. Ninguém ficou ferido. Gente, essa época do ano é muito complicado para fazer fogo. A gente precisa tomar muito cuidado e ficar atento com áreas que estão abandonadas, que tem mato seco. Tem que ficar muito atento, denunciar para as autoridades para que essa área seja limpa, para que esse mato seco seja retirado, para que, no caso, alguém passe, ateie fogo, jogue aquele resto de cigarro aceso e aí provoque uma tragédia. É isso que a gente não quer, os bombeiros não dão conta. Essa época do ano, eles falam o tempo inteiro, pedem cautela para as pessoas, cuidado com essas áreas de muito secas e, principalmente, se for fazer fogo, faça fogo controlado. Se não sabe fazer, procure uma autoridade e pergunte como, porque é perigoso e a gente não quer anunciar a tragédia, né? A Catiúcia está lá no Bela Vista e está mandando um parabéns para a equipe do Xingu 230. Muito obrigada, parabéns para vocês que curtem a gente. É para vocês que a gente faz esse trabalho. O Perrivale Próspera está falando de Medicilândia. Ele é apaixonado por Medicilândia. Já deu para anotar aqui que ele é apaixonado pela região de Medicilândia. Luiz Fernando Nascimento está dizendo que em Santarém a chuva foi forte. Foi forte mesmo, Luiz. Foi forte mesmo. Nós vimos aí que uma embarcação naufragou por conta, uma embarcação pequena, de pequeno porte, naufragou por causa dessa situação aí da chuva, que foi muito forte aqui também. A cidade sentiu bastante. Deli Dantas mandando um legal pra gente. Joaquim Poubel pedindo um alô lá para Uruará, o pessoal lá em Uruará curtindo aqui o Xingu 230. Gláucia Ferreira assistindo lá em Belém, no bairro do Jurunas. Olha que maravilha. Melhor açaí de Belém tá onde? No Jurunas. Tá pensando o quê? Conheço. Gláucia Ferreira, cidade... Cadê isso? Cadeia Eco. É isso mesmo, né? Vou deixar aqui por tua conta a crítica, mas pode criticar à vontade, não tem problema não. Cavanhaque Simonassi, manda um beijo pro meu filho Todinho. O filho Todinho, tá mandado um beijo pro Todinho, que também é nosso telespectador aqui, né? É pequenininho, mas é nosso telespectador. Agora, a gente vai pro rápido intervalo, mas não esquece. Curte bastante, compartilha muito aqui a nossa live e comenta à vontade. Que a gente vai mostrar aqui tudinho pra vocês. Volto já já. Começando, cara.
A Prefeitura de Altamira está oferecendo um novo serviço de atendimento à população. E o foco dessa novidade é você, consumidor. De iniciativa do governo municipal, o PROCON já está funcionando. Informação? Dúvidas sobre algum serviço? Reclamação? Agora você tem o lugar certo. Procure o PROCON, que está funcionando aqui, na Prefeitura de Altamira. PROCON, mais direito e cidadania para você. Sessão do Legislativo foca na sustentabilidade e bem-estar dos recém-nascidos. Em meio às discussões sobre prevenção do meio ambiente e crise de alimentos, a sessão presidida pelo vereador Loredan Melo propôs projetos que focam na sustentabilidade do campo e o reflorestamento de áreas degradadas. Replantio dessas mudas vai atender não só isso que eu falei, como também a alimentação nas escolas, então é muito interessante. Gerar renda para essas pessoas, para essas famílias, nos próprios RUC podem ser comercializados esses produtos. 29 indicações solicitando obras, serviços e parcerias para implantação de projetos sociais foram apresentadas. E em meio a muita discussão, a plenária conseguiu votar os projetos. O destaque ficou para a indicação número 1497/2018, de iniciativa da vereadora Socorro do Carmo, destinada a atender os recém-nascidos. Devido a nós temos uma demanda grande de recém-nascido e às vezes você faz um parto e precisa da assistência, né, do recém-nascido naquele momento. Durante a sessão foram apresentadas homenagens aos bombeiros pela passagem do seu dia e um pedido para designar a praça na Avenida João Pessoa. Justa homenagem ao padre Frederico, que foi um desbravador aqui da Transamazônica, que conviveu com toda a região, com os indígenas, com os ribeirinhos, e então, com toda a classe humilde e, por que não digamos, com toda a população altamirense. Estamos sempre conectados e a TopNet conecta você ao mundo. Desde 2011 no mercado, a TopNet está presente nas cidades de Altamira, Brasil Novo e Medicelândia, com conexões via rádio e fibra ótica para empresas e residências. Oferecendo os melhores serviços em conexão, com equipamentos modernos, o melhor atendimento e suporte técnico com uma equipe altamente capacitada. TopNet, nós evoluímos, agora só falta você. Olha a nossa live aqui de volta, 12 horas e 32 minutos, a gente está bombando. Olha quem está aqui com a gente, o Erismar Souza está mandando um abraço para todo mundo aqui de Altamira, ele está onde? Lá em São Paulo. Xingu 230 bombando nesse Brasilzão. Mary Edson Lisboa manda um abraço aqui para a Vila São Benedito, Cametá. Um abraço para todo mundo da vila lá em Cametá, maravilhoso ter vocês aqui. Adriano Sobrinho mandando um oi. Francisco Souza está denunciando, está dizendo que lá em Belo Monte, Belo Monte 2, está sem energia. Belo Monte 2 é do lado de Anapu, é isso? Confirma aqui pra gente, Francisco, se é isso mesmo, que a região de vocês aí tá sem energia, que a gente vai denunciar aqui e já pedir pra CEPA dar uma olhada pra saber o que que tá acontecendo aí. Só fala se é do lado lá de Anapu, porque tem Belo Monte lado de Anapu e Belo Monte lado de Vitória do Xingu, né? Só confirma aqui pra gente que já a gente entra em contato com a CEPA. Solange Oliveira, oi, cheguei, Karina, agora mais ligada. Que beleza, obrigada, meu anjo. Continua aqui com a gente, um abraço pra você. Muito obrigada, pessoal do Surubim aí curtindo a gente em Anapu, como sempre. Muito carinho por vocês. Eli Pereira mandando um legal. A Écio Gomes dizendo aqui na Ladeira da Velha. Como é que tá a Ladeira da Velha? Deu uma chuvada forte aqui. Fala aí pra gente. Como é que tá aí, Écio? Conta aí pra gente.
Alessio. Aécio não, né? Alessio. Alessio. Corrigi aqui, meu querido. Corrigi. Solange mandando um olá pra gente, curtindo a gente lá no Surubim. Jacivane Alencar mandando um bacaninho aqui pra nós. Blenda Félix de Pacajá. Pessoal da região curtindo bastante. Um abraço pro povo de Pacajá, que sempre tá aqui com a gente na nossa live aqui do Xingu 230. A Solange lá no Surubim tá dizendo o seguinte, que a internet aqui em casa é... tá horrível. Aqui também. A região inteira. A nossa internet aqui na região da Transamazônica do Xingu, infelizmente, eu sou obrigada a dizer isso, mas infelizmente é muito ruim a transmissão aqui. A gente ainda não conseguiu um patamar respeitado, um patamar respeitável de fornecimento de internet aqui. Infelizmente, a gente é obrigado a falar isso. O Demison Alves está dizendo o seguinte, manda um abraço aqui para todos em Altamira, estou ligado aqui em Anápolis, Goiás, olha que maravilha, um beijo para todo mundo de Goiás. Tenho amigos daí que moram aqui também, uma galera que eu conheci do estado de Goiás, que é muito bacana, só gente boa. A Maria Edson tá pedindo um alô. Maria Edson Lisboa, manda um alô. Tô mandando um alô para você. Pede para quem é que a gente manda aqui, com certeza. E agora vamos de notícia? Vamos. Altamira, lembra que nós mostramos ontem aqui que os médicos da clínica médica lá do Hospital Regional da Transamazônica tinham cruzado os braços? Pois bem. Eles realmente cruzaram os braços porque eles estão com 2 meses de salário atrasado. Dá só uma olhada. A paralisação anunciada durante o final de semana foi a forma encontrada pelos médicos para pressionar o governo. A categoria estaria com 2 meses de salários atrasados. O problema chegou a ser denunciado na Câmara de Vereadores aqui em Altamira. O presidente da casa, Loredan Mello, denunciou o caso na tribuna e chegou a cobrar explicações do governo do estado. Segundo o parlamentar, o problema seria pontual e estaria afetando apenas os médicos que atuam no Hospital Regional de Altamira. Eu fiz uma indicação ao secretário estadual de saúde, Dr. Vitor Mateus, que regularize os repasses do Hospital Regional, haja visto que quase 2 meses os médicos não recebem. E é como eu disse, o Hospital Regional é um hospital de referência, um hospital que ganhou prêmios de acreditação do Ministério da Saúde. E um prêmio desse não se ganha só com equipamento, se ganha com pessoas. Então, que ele possa olhar para este hospital igual se olha para os outros hospitais regionais que estão em dia, o salário. O hospital ainda não se pronunciou sobre a situação. O atendimento, de acordo com os pacientes, está seguindo normalmente. Uma enfermeira informou que a paralisação de 24 horas está em andamento e que apenas os profissionais que atuam na clínica médica é que cruzaram os braços. Segundo ela, há um mês, o governo do estado repassou 20% dos salários e hoje estaria regularizando a situação. Viram aí? E nós entramos em contato com a assessoria de comunicação do hospital. Eles informaram o seguinte, que essa semana o governo do estado está regularizando o pagamento, enviando o repasse para o hospital, para a empresa que gerencia o hospital, e o pagamento dos médicos será normalizado. A nota diz ainda que ontem à tarde eles já voltaram a atender normalmente e que os pacientes não foram prejudicados em momento algum. A gente vai acompanhar essa situação e se houver alguma alteração, a gente passa aqui para vocês com certeza. Ah, o Demis, cadê? Ah, tá. Deixa eu ver quem mais está aqui com a gente. Joab Souza Albuquerque, manda um alô aqui para Ourilândia do Norte. Olha que maravilha. Um abraço para o pessoal de Ourilândia do Norte que está curtindo aqui a nossa live. A Solange está pedindo um abraço para todo mundo no Surubim. O pessoal do Surubim mora no coração da gente. Anapu, nosso vizinho aqui, continuem com a gente que a gente vai sempre mandar alô para vocês, que vocês são muito especiais. A Glaucia está dizendo o seguinte, vem-te embora comer aquele açaí grosso com camarão. Menina, pelo amor de Deus, pensa que negócio bom. Açaí com camarão, açaí com charque, aí a galera gosta, né? Eu amo, é muito bom. Pense no... é melhor almoço do mundo, melhor almoço do mundo. Deca lá tá pedindo para mandar um beijo para o Ney Farias, baterista do... como é o nome dessa banda? Yes? Les Fus. Pro Ney Farias. Estou mandando... olha, vocês não vão fazer eu apanhar aqui. Pelo amor de Deus. Se comportem, meninas, se comportem. As fãs do Ney, olha, Ney bombando. O Perri Fala está dizendo o seguinte, amo essa região da Amazônia, já pensou o nordestino com mulheres e 10? Mulher e 10? Que isso, rapaz, te explica. Chegando do Nordeste, só a família e muita esperança no coração e coragem de trabalhar. Prosperamos, graças a Deus, nessa terra maravilhosa. É verdade, essa terra é maravilhosa. Recebe todo mundo, é impressionante, né? A região da Transamazônica, eu também não sou daqui. Eu sou ali da região das Ilhas, vim de Portel para cá, cheguei aqui em 2007, essa região me recebeu com todo o carinho do mundo, como recebe todo mundo, de braços abertos. Infelizmente, muita gente não valoriza isso e mancha a imagem aqui da região, mas a maioria valoriza,
ama muito essa região e é isso que a gente quer, com certeza, que todo mundo que viva aqui ame essa região, que ela merece, uma região maravilhosa. Voltando às nossas notícias, lembram da greve dos caminhoneiros? Pois é, o desabastecimento está voltando ao normal, os supermercados estão se organizando, os postos de combustíveis já tem combustível, que por sinal ainda não baixou o valor do diesel, a gente está, ó, de olho nessa situação e o PROCON também, mas o problema agora é nas creches do município, dá só uma olhada. A greve dos caminhoneiros ainda provoca desabastecimento em Altamira. Agora são as creches que passam por dificuldade. A paralisação impediu que o leite fornecido para as crianças menores de 4 anos chegasse até Altamira. De acordo com a assessoria de comunicação da prefeitura, o problema é pontual e deve ser resolvido ainda esta semana. Alguns pais haviam recebido a informação que a educação infantil teria paralisado as atividades, mas a greve foi negada pelo município. Nossa equipe conversou com alguns diretores, que confirmaram o problema com a entrega do leite. Poucas unidades infantis suspenderam o atendimento. Apenas aquelas que atendem um público menor de 4 anos tiveram problemas. Foi isso, gente. Muitas mãezinhas chegaram nas creches hoje para deixar seus filhos, os menores de 4 anos, e não puderam deixar. Por quê? Porque as creches estão sem leite. Esse é um leite especial, não é o leite que a gente compra no supermercado, o leite que a gente leva para casa, não é. É um leite especial que vem de fora e que, por conta da situação da paralisação dos caminhoneiros, que a mercadoria ficou presa e acabou não voltando para cá. Muita dela estragou e não pôde ser comprada, adquirida pelo município. A assessoria de comunicação da prefeitura informou que até o final de semana já está tudo normalizado e que os menores de 4 anos vão poder voltar para a creche normalmente, porque a situação vai ser normalizada. O Fagner Pires Sá está mandando um abração para os amigos de Altamira. Ele mora lá em Santa Maria de Itabira, Minas Gerais. Olha que maravilha, povo mineiro curtindo aqui com a gente. O Edivaldo Monteiro está dizendo que não sou nem mais telespectador, já sou fã desse programa. Olha que maravilha, obrigada, meu querido. Carinho muito especial ter vocês aqui, com certeza. E agora a gente vai para onde? Para Tucuruí. Briga entre família acabou em morte, gente. Olha que coisa horrível. José Antônio Ribeiro Garcia é acusado de assassinar o próprio irmão, Sérgio do Socorro Ribeiro Garcia, na madrugada desta terça-feira, no bairro Beira Rio, em Tucuruí. O caso foi registrado na 15ª Seccional Urbana de Polícia Civil de Tucuruí. O José Antônio Ribeiro, ele compareceu nessa delegacia para registrar um homicídio que teria sido praticado contra seu irmão. Isso ocorreu lá no Beira Rio. Então, ele compareceu a esta delegacia para registrar a ocorrência. A priori, estava sendo registrada essa ocorrência e até então não havia suspeita sobre ele. Porém, a equipe se dirigir ao local, a equipe desta delegacia, dos investigadores, terem se dirigido ao local para fazer a remoção do corpo junto com o IML, foi trazido também para a delegacia o sobrinho e a irmã da vítima. Então, ao chegar aqui na delegacia, quando o menor, que era sobrinho da vítima, foi ser ouvido, a irmã dele confessou que quem havia praticado o homicídio, na verdade, teria sido o irmão que veio registrar a ocorrência. E qual seria a motivação do crime? Ele alega que quando o irmão dele bebia, ficava alterado e era um cara que causava diversos transtornos, ameaçava, inclusive. Então, teria sido num ato não premeditado, mas num ato impulsivo, naquele momento em que havia tido uma desavença entre eles. Aí a arma que ele possuía, o crime foi praticado com arma de fogo. A arma que ele possuía, ele alega que era para defesa própria. Só que diante da situação, diante do calor da emoção, ele teria utilizado essa arma para praticar o homicídio. De acordo com o delegado, Kelso Schneider, a arma de fogo usada pelo acusado para praticar o crime ainda não foi localizada. Ele se desfez da arma porque a polícia militar chegou ao local imediatamente. Ela estava, salvo engano, patrulhando pelo local e, ao ouvir os disparos, os policiais militares já se aproximaram do local. Então, desesperado, ele ia tentar fugir, ele se desfez da arma. Ele disse que jogou na casa de um vizinho. Então, a equipe dos policiais aqui, junto com a polícia militar, fizeram a busca pelo imóvel onde ocorreu o homicídio e também pelos imóveis vizinhos, mas não logrou esse encontrar essa arma. José Antônio Ribeiro Garcia está preso na 15ª Seccional Urbana de Polícia Civil. Situação, né, gente? Que coisa triste. A gente fica imaginando a mãe. Quem sofre nessas horas é a mãe, né? Que vê, todas as mães, que veem nessas horas o quê? Os filhos sendo presos.
E tudo isso por quê? Intolerância. Porque não se aceita a opinião do outro, porque não se aceita o não do outro, porque só o que vale é a sua opinião, é só a sua razão. Gente, intolerância só leva a isso. Famílias inteiras destruídas por causa de intolerância. Basta um pouco de paciência e se você não quer ouvir, vira as costas e vai embora. Mas não precisa brigar com os outros. Olha o resultado, olha que coisa mais triste isso numa família. Horrível, né? Quem está aqui com a gente? Débora Calita mandando um legal para a gente, curtindo a nossa live. Lady Mara acabou de entrar. Fagner Silva está assistindo aqui com a gente. Rosiane Bloemer e o Bruno MC Hard acabou de entrar. A gente vai para um rápido intervalo, mas não esquece. Comenta à vontade e compartilha, que já eu volto. Atenção, Altamira! O sorvete mais gostoso da cidade agora vem em cascão colorido e ainda mais saboroso. A novidade está à sua disposição nos nossos pontos de atendimento. Cascão colorido e sabor inigualável do sorvete expresso goiano. Na Djalma Dutra, em frente ao Bradesco. Na entrada do Amazônia Shopping e na entrada do Mix Sacarejo, no Cidade Nova. Sorvete expresso goiano, o expresso mais gostoso da região. Alameda São Pedro. Rua Bonfim, João Paulo II, José Mendes, São Francisco, São José, Santo Antônio e São Miguel. Ruas antes intrafegáveis, hoje uma nova realidade. A Prefeitura de Altamira entregou aos moradores do bairro Independente 1 vias pavimentadas, com calçadas, drenagem, iluminação pública, meio-fio e linha d'água. Mais qualidade de vida e cidadania aos altamirenses. Foi muito bom, porque era muita poeira, era muito buraco, lama. Ah, eu gostei muito. Vai ser muito bom para toda a região nossa, né? Nosso bairro Independente 1. Altamira segue em frente. O progresso não pode parar. Prefeitura de Altamira. Governo, trabalho e desenvolvimento social. Procura qualidade, preço baixo e bom atendimento. A Vidro Forte é o lugar certo. Vidros temperados, espelhos, esquadrias, alumínio, persianas, vidros comuns, box para banheiro e muito mais. Orçamento sem compromisso e até 15% de desconto nas compras à vista. Vidraçaria Vidro Forte. Qualidade e compromisso com seus clientes. Avenida Perimetral. Fone 93515-5367 ou 99127-7709. Coliseu Restaurante Churrascaria e Choperia, servindo almoço e jantar com cardápio variado e self-service a partir de R$ 9,99. Aceitamos todos os cartões de crédito. E tem mais, a cada refeição você ganha um cupom e concorre a prêmios. Um vale abastecimento de R$ 200, um micro-ondas, um celular, R$ 500 e uma TV de 32 polegadas. Coliseu Restaurante Churrascaria e Choperia em dois endereços, Avenida Alacide Nunes, anexo ao posto, e Rua Luiz, né? Em frente à rodoviária. Olha a nossa live aqui de volta, Xingu 230, nessa terça-feira, 12 horas e 45 minutos. E vamos ver quem tá aqui com a gente, curtindo a gente. Edileuza Freitas, a melhor, o quê? Melhor manicure de Altamira, tá aqui curtindo a gente. Ai, manda um beijo pra Nava, que eu não tô vendo ela me assistindo aqui, hein? Eu tô de olho em vocês dois, vocês prestem atenção. A Débora Carita tá mandando um boa tarde para todo mundo e a Lady Mara Rocha tá assistindo o jornal aqui com a gente, curtindo a nossa live. Gente, terça-feira, hoje é dia de sessão. Teve sessão na Câmara, nós estivemos lá, a gente vai mostrar para vocês um pouquinho agora do que aconteceu. Foram aproximadamente 29 indicações e muita, gente, muita reclamação sobre a demora da empresa Norte Energia em retomar as obras condicionantes. Eles realizaram uma audiência na Câmara, vocês lembram, nós noticiamos aqui, nós acompanhamos a reunião. O diretor da Norte Energia, um dos diretores, esteve lá e disse: as obras que estão paralisadas serão retomadas. Até agora ninguém viu nada. Ernesto Ascioli continua lá, não tem ninguém trabalhando. Parques e orlas, só buraco, não tem ninguém trabalhando. O mato tomando de conta, esses dias um incêndio quase destrói metade do parque, porque não tem ninguém, está abandonado. E a população sendo prejudicada. Os vereadores reclamaram, o vereador Loredan Mello, inclusive, foi enfático em dizer que já está cansado de marcar reuniões com a diretoria da empresa e eles desmarcam, não retornam as ligações, não dizem por que desmarcaram, nem marcam novas reuniões. O que ele considerou como uma falta de respeito, não só com os parlamentares, mas também com a população.
A matéria completa sobre a edição de hoje você assiste na nossa próxima edição com o nosso colega Felipe Adams. E amanhã eu mostro tudo para vocês aqui também, de novo, para vocês virem tudo o que aconteceu lá na sessão. E seguindo aqui a nossa pauta, Tucuruí. Vamos para Tucuruí? Vamos ver o que acontece lá? Alunos da escola Ana Pontes sofrem com péssimas condições. Não é só eles, viu? Não é só eles. Há anos, os alunos da escola Ana Pontes Francês vêm sofrendo em Tucuruí. Segundo eles, o anexo onde estão estudando atualmente não é adequado. Nossa equipe esteve no local, mas a diretora não quis falar sobre o assunto. Nesses vídeos feitos com celulares pelos próprios estudantes, mostram as más condições do prédio. Aqui na escola não tem água, a água é quente. As salas, a maioria estão quebradas, o teto, a parede também está quebrada, não tem lanche, a gente às vezes sai meio dia e meio, um calor, a gente passando mal. E a gente quer melhoria, porque a gente não merece estudar num lugar desse. Aqui na diretoria só os professores têm ar-condicionado, os alunos ficam lá suando, morrendo de calor, os professores também se incomodam com isso e a gente quer melhoria. A gente quer uma escola melhor porque a gente merece. E o aprendizado fica prejudicado diante de toda essa situação? Com certeza, todos ficam incomodados, como os alunos, como os professores. Esta estudante conta que passou mal quando assistia à aula. Passei mal porque é muito quente, é muito calor e eu tenho problema de asma e eu acabei passando mal na sala, que eles queriam que a gente ficasse aqui na escola até meio-dia e meia, que no caso é o sétimo horário, só que não tem condição porque é muito quente, muito, muito quente mesmo. Depois deste dia, como é que você se sente ao vir aqui para a escola? Não tem como a gente ter, tipo assim, uma vontade de vir estudar. Apesar dos professores terem dado uma educação bem bacana pra gente, explicar o assunto com todo o calor que tem, mas eles explicam, eles fazem atividade, só que é muito rude a gente ficar dentro de uma escola onde não tem uma qualidade boa, onde a gente possa se sentir confortável em estudar. Os estudantes questionam que a escola Ana Pontes Francês já era para estar funcionando no prédio novo, pois a obra já foi concluída. A nossa escola está pronta, ela está entregue em chaves. Sempre o que eles dizem para a gente é que sempre amanhã, amanhã vai inaugurar, estamos esperando isso. A gente está nesse amanhã, nós estamos 3 anos aqui esperando essa escola ser inaugurada. Uma coisa que está na chave é a questão de entrar. Lógico, que tem que ter outro poder acima da diretora para poder entrar, mas isso a gente está entendendo como não, que eles nunca correram atrás. Ao longo dos anos, os estudantes vêm lutando por uma educação de qualidade e por isso, mais uma vez, eles tentam chamar a atenção das autoridades. Eu gostaria de pedir às autoridades que, por favor, olhem para a nossa escola. Esse é o Brasil que nós queremos, uma escola desse jeito. Essa é a qualidade de estudo que nós queremos para nós, para o nosso futuro filho, para o filho de vocês. Olhem por nós, nós queremos a nossa escola nova, a nossa escola já está pronta. A gente está aqui sofrendo no calor, é isso que nós pedimos, que nós exigimos. Não é nada nosso que nós estamos querendo, é nosso direito. Ao procurar a 16ª URI, Unidade Regional de Educação, a diretora informou que a inauguração será realizada no mês de junho deste ano. Tá vendo só? Vocês estão vendo isso aí, né? Escola do ensino médio. Gente, é impressionante o que vem acontecendo com a educação do ensino médio em todo o estado do Pará. Já ultrapassou os limites do lamentável. Já está beirando o absurdo. O Ministério Público precisa fazer alguma coisa. Os alunos reclamando que a sala de aula está quente. Gente, é Tucuruí. Tem uma hidrelétrica lá. Gera energia, produz energia para o país inteiro. E não dá para colocar ar-condicionado na sala de aula do município, que tem uma hidrelétrica, tem uma inaugurando aqui, no quintal de Altamira. E aí? Vai ser assim também aqui? Vai produzir energia para o Brasil, mas os alunos não podem usar? A gente paga imposto, mas não vai poder usar? Então, coloca a placa solar. Já que não dá para usar a energia que gera para o país, coloca a placa solar. Ajuda o meio ambiente e não mata, não faz os alunos desmaiarem dentro da sala de aula. Um prédio novo ali do lado, na chave, trancado. Para quê? Guardar para quê? Como é que vai garantir um futuro? Como é que vai garantir o progresso de um país que os alunos são tratados desse jeito? Aí depois exige que um ser humano desse passe bem colocado no vestibular. Como? Você está desmaiando dentro da sala de aula? Porque um calor insuportável. Aqui em Altamira tem escola do ensino médio que o muro caiu há 4 anos. Não caiu ontem, não. 4 anos o muro caiu. 4 anos. Ensino médio. Tem escola lá na Surini fechada, ensino médio.
E os alunos? Isso é abandono, gente. O Ministério Público tem que fazer alguma coisa. Isso é absurdo. É absurdo. Já ultrapassou todos os limites do aceitável. É impossível conviver com um absurdo desse. Pelo amor de Deus. Vamos para Porto de Mós? Lá em Porto de Mós, um bom exemplo de educação. Uma parceria da Polícia Militar com o município. Dá uma olhada. Ação de combate às drogas nas escolas do ensino fundamental em Porto de Mós segue na pauta de prioridade da Polícia Militar. O comando tem mantido uma agenda conjunta com a Secretaria Municipal de Educação e garantido a ação do PROERD. Através do programa, as escolas recebem a constante presença dos policiais, que realizam palestras e garantem uma maior proximidade com esse público. Além de conscientização, o programa garante proteção aos alunos. Viram aí? A Polícia Militar, um projeto muito legal, que é o PROERD, dentro das escolas, levando conscientização para os alunos, uma parceria do município, uma preocupação do município com essas crianças, que além da conscientização estão o quê? Estão seguras. É assim que a gente cuida da educação, gente. É assim que a gente cuida da educação. Agora, deixar o aluno morrer queimado, desmaiar, porque está quente, porque não tem um ventilador, com um prédio novo do lado, isso é falta de respeito, isso é inadmissível. Isso não se pode permitir. Nós estamos no século XXI, as pessoas pagam imposto, não é de graça, não. Ah, porque é público. Público? Paga imposto. Ontem, eu mostrei aqui que no dia... Ontem, 4 de junho, nós atingimos a casa do 1 trilhão. 1 trilhão de impostos pagos pelos brasileiros. Não é de graça. Não é de graça. Não é? 1 trilhão. Tem nada de graça aqui. Olha, minha tia Célia linda está assistindo aqui a nossa live. Tia, beijo para você. Muito obrigada por estar curtindo aqui a gente. A Lady Mara continua assistindo aqui. Muito obrigada, minha querida. Nossa edição de hoje fica por aqui. Mas olha, Felipe volta à tarde e amanhã tem mais Xingu 230 ao vivo para vocês. Até lá.